Só coração, venha sentir a vibração, se conhecendo melhor a cada dia, distribuindo amor e alegria. Quem já sentiu, não esquece. Os vai Vibe, vibe. Toca a sua vida. Está no ar pela Vibe Mundial. Programa Reflexões sobre Jesus com Nilson Antônio Brena. Para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Nilson Antônio Brena, biólogo muito obrigado por você ter escolhido este programa reflexões sobre Jesus para ouvir ele será muito importante para você este programa tem duração de 25 minutos assistas até o final porque o alimento que tu comes sustenta o teu corpo físico mas somente a palavra de Deus pode alimentar a tua alma e o tema de hoje é como se comporta um filho de Deus. Se alguma coisa que eu te disser aqui hoje estiver em o é que o próprio Senhor Jesus ensinou, considere errado esse algo que eu te disser. E também tudo o que eu te disser aqui, você não deve imaginar que é para outras pessoas. Tipo, Fulano é que deveria agir assim, ah, Fulana teria que agir assim. Não esqueça outras pessoas. Tudo o que eu disser aqui é para você aplicar em sua própria vida pessoal. Tudo o que eu disser aqui é para você fazer uma reflexão sobre você mesmo, uma reflexão sobre você mesma. Assim, este programa não é para outras pessoas. Este programa é para você. Veja as palavras de Jesus que encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de João 8, no versículo 37: Bem sei que sois descendência de Abraão, contudo procurais matar-me, porque a minha palavra não encontra lugar em vós. É muito triste quando a palavra de Deus não encontra lugar numa pessoa. Há pessoas que não querem ouvir a palavra de Deus. Há pessoas que não querem ouvir nada que seja correto, justo e bom. Há pessoas que, por todas as formas e meios, se recusam a dar ouvidos às verdades da vida e se fecham ao correto, ao justo e ao bem. Quem se fecha ao correto, abre-se ao errado. Quem se fecha ao justo, abre-se ao injusto. Quem se fecha ao bem, abre-se ao mal. Se a palavra do correto não encontra lugar na pessoa, então a palavra do incorreto encontrará lugar na pessoa. Se a palavra do justo não encontra lugar na pessoa, então, a palavra do injusto encontrará lugar na pessoa. Se a palavra do bem não encontra lugar na pessoa, então a palavra do mal encontrará lugar na pessoa. Sempre se está servindo a alguém, ou se está servindo a Deus, ou se está servindo ao diabo. Se não se está servindo ao correto, então está se servindo ao incorreto. Se não se está servindo ao justo, então está se servindo ao injusto. Se não está se servindo ao bem, então está se servindo ao mal. Se não se está se servindo a Deus, então está se servindo ao diabo. Se as palavras de Jesus não encontram lugar em alguém, isto é, se a pessoa se recusa a receber a palavra de Jesus, se a pessoa não quer ouvir a, a palavra de Jesus, se a pessoa não quer fazer o que Jesus ensina, então isto significa que a pessoa está dando ouvidos à palavra do diabo. Veja o que Jesus também diz sobre isto no Evangelho de Lucas 11, no versículo 23. Quem não é comigo é contra mim. E quem comigo não ajunta, espalha. É Jesus dizendo, preste atenção: quem não é comigo é contra mim. E quem comigo não ajunta, espalha. Voltando ao tema inicial, veja o que Jesus diz. Na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de João 8, nos versículos 37 a 40. Bem sei que sois descendência de Abraão. Contudo, procurais matar-me, porque a minha palavra não encontra lugar em vós. Eu falo do que vi junto de meu pai. E vós fazeis o que também ouvistes de vosso pai? Responderam-lhe: Nosso pai é Abraão. Disse-lhes Jesus: Se sois filhos de Abraão, fazei as obras de Abraão. Mas agora procurais matar-me, a mim que vos falei a verdade que de Deus ouvi. Isso Abraão não fez. Vós fazeis as obras de vosso Pai. Replicaram-lhe eles: Não somos nascidos de prostituição, temos um Pai que é Deus. Respondeu-lhes Jesus: Se Deus fosse o vosso Pai, vós me amaríeis, porque eu saí e vim de Deus. Pois não vim de mim mesmo, mas Ele me enviou. Por que não compreendeis a minha linguagem? É porque não podeis ouvir a minha palavra. Vós tendes por pai o diabo e quereis satisfazer os desejos de vosso pai. Ele é homicida desde o princípio e nunca se firmou na verdade, porque nele não há verdade. Quando ele profere mentira, fala do que lhe é próprio, porque é mentiroso e pai da mentira. Mas porque eu digo a verdade, não me credes. Quem dentre vós me convence de pecado? E se digo a verdade, por que não me credes? Quem é de Deus ouve as palavras de Deus. Por isso vós não as ouvis, porque não sois de Deus. Quem se recusa a servir a Deus está servindo ao diabo. Quem se recusa a ouvir a palavra de Deus, está ouvindo ao diabo. Quem se recusa a fazer as obras de Deus, está fazendo as obras do diabo. Ora, se Deus é o correto, o justo, o bem e o amor, por que se recusa a Deus? Ora, por acaso se prefere então o errado, o injusto, o mal e o ódio? Por que se recusa a Deus? Por que se recusa o correto, o justo, o bem e o amor? Por que se prefere viver no errado, no injusto, no mal e no ódio? Quem recusa a Deus faz a opção pelo diabo. Os versículos que ouvimos são extremamente duros e verdadeiros e Jesus se viu obrigado a revelar a verdade que habitava no coração dos que queriam matá-lo, numa tentativa de chamá-los à razão e ao juízo para tentar salvar as suas almas, uma vez que se mostravam irredutíveis a aceitar a palavra de Jesus. Eles já tinham visto as curas milagrosas que Jesus fazia. Eles viam a bondade e o amor que Jesus tinha, e, ao invés de buscar copiá-lo, eles nutriam inveja e ódio contra Jesus. Eles ouviam, a, eles ouviam a doutrina perfeita, justa, boa e cheia de amor que Jesus proferia, e a rejeitavam, e se enfureciam e se revoltavam contra Jesus. Quando ele ensinava. Assim, Jesus foi obrigado a lhes dizer a verdade que jazia em seus corações, pois eis que eles em verdade não serviam a Deus, mas serviam ao diabo, porque preferiam o errado, o injusto, o mal e o ódio, e procuravam matar a Jesus. Nos dias atuais, quantas pessoas agem desta forma? E preferem viver fazendo o errado, o injusto, o mal e o ódio. Eis que Jesus já veio entre nós em graça, em bondade, em amor. E Jesus veio perdoando e curando. E Jesus veio ensinando o caminho do correto, do justo, do bem e do amor. E Jesus, para que pudesse nos trazer esta mensagem perfeita que veio de Deus, Jesus aceitou pagar o alto preço de ser morto na cruz, para que pudesse ter estado pessoalmente entre nós para nos ensinar o caminho do proceder correto, para que pudesse nos ensinar o caminho do proceder justo, para que pudesse nos ensinar o caminho do bem. E para que pudesse nos ensinar o caminho do amor. Assim, para que tu possas ser chamado Filho de Deus, comporta-te como um filho de Deus se comportaria. Para que tu possas ser chamado Filho de Deus, comporta-te como Filho de Deus e vive como Filho de Deus, fazendo as obras de filho de deus vivendo de forma correta justa boa e amorosa toma como teu exemplo de conduta o próprio jesus faça o que jesus fazia e torna te semelhante a jesus cristo filho de deus e então tu também poderás ser chamado filho de deus jesus Fazia o incorreto ou o correto? Faça o correto que Jesus fazia. Jesus era injusto ou justo? Seja justo, como Jesus ou era? Jesus fazia o mal ou o bem? Faça o bem que Jesus fazia. Jesus odiava ou amava? Ame como Jesus amava. Toma como teu exemplo de conduta o próprio Jesus. Faça o que Jesus fazia e torna-te semelhante a Jesus Cristo, Filho de Deus. E então tu também poderás ser chamado Filho de Deus. Quem é de Deus, obedece às leis de Deus. Quem é de Deus, guarda as leis de Deus em seu coração e delas não se afasta. Quem é de Deus prefere o correto ao invés do errado. Quem é de Deus prefere o justo ao invés do injusto. Quem é de Deus prefere o bem ao invés do mal. Quem é de Deus prefere o amor ao invés do ódio. Porque quem rejeita o correto, quem rejeita o justo, quem rejeita o bem e quem rejeita o amor está rejeitando a Jesus e está rejeitando a Deus e não terá parte no reino de Deus. Não endureça o teu coração e não feches o teu entendimento às palavras da verdade que acabastes de ouvir, porque Deus se agrada daquele que amolece o seu coração. Deus se agrada daquele que tem coração bom. Deus se agrada daquele que reconhece seus erros e se arrepende. Deus se agrada daquele que se torna doce e volta para trás, deixando de pecar, para ser manso e pacífico. Deus se agrada daquele que se torna humilde. E se abre para receber os ensinamentos de Deus. Deus se agrada daquele que se torna puro como uma criança para receber os ensinamentos de seu Pai Celestial. Deus se agrada daquele que se torna meigo, porque rejeita toda a brutalidade do ódio e prefere então a doçura a meiguice e o amor, porque eles são lindos, adoráveis e prazerosos. Enfim, Deus se agrada de quem prefere a verdade do bem do que a mentira do mal, e que assim decide, por seu livre arbítrio, ser bom ao invés de ser mal. Não rejeites o bem e a verdade. Afasta-te do mal e da mentira. Passa a estudar o Novo Testamento da Bíblia Sagrada, onde encontrarás estes maravilhosos ensinamentos de Jesus Cristo, o Filho de Deus, que te ama muito mais do que tu podes compreender. Muda o teu destino e passa a estudar o Novo Testamento da Bíblia Sagrada, onde estão relatados os exemplos de conduta de Jesus Cristo, onde estão relatados os ensinamentos de Jesus Cristo, onde estão relatados os atos dos apóstolos de Jesus Cristo, onde estão relatados os ensinamentos dos apóstolos de Jesus Cristo. Aproveita o tempo de tua vida da melhor maneira que poderias fazê-lo, passando a ler e a estudar o Novo Testamento da Bíblia Sagrada, onde estão os mandamentos de Jesus Cristo para tu seguires. Aproxima-te do bem e afasta-te do mal. Vem para a luz, pois onde a luz ilumina, há entendimento. Compreensão, sabedoria, paz, serenidade, amor, felicidade e prosperidade. Aproxima-te de Cristo e Cristo se aproximará de ti. Busca a Cristo e Cristo te receberá e Cristo estará contigo. Passa a ler e a estudar. O Novo Testamento da Bíblia Sagrada. Continuando na sequência dos versículos, veja o final da história que encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de João 8, nos versículos 48 a 59. Responderam-lhe os judeus não dizemos com razão que és samaritano e que tens demônio jesus respondeu eu não tenho demônio antes honro a meu pai e vós me desonrais eu não busco a minha glória há quem a busque e julgue em verdade em verdade vos digo que se alguém guardar a minha palavra, nunca verá a morte, disseram-lhe os judeus. Agora sabemos que tens demônios. Abraão morreu e também os profetas. E tu dizes: Se alguém guardar a minha palavra, nunca provará a morte. Porventura és tu maior do que nosso pai Abraão, que morreu? Também os profetas morreram. Quem pretendes tu ser? Respondeu Jesus: Se eu me glorificar a mim mesmo, a minha glória não é nada. Quem me glorifica é meu Pai, do qual vós dizeis que é o vosso Deus. E vós não o conheceis, mas eu o conheço. E se disser que não o conheço, serei mentiroso como vós. Mas eu o conheço e guardo a sua palavra. Abraão, vosso pai, exultou por ver o meu dia, viu-o e alegrou-se. Disseram-lhe, pois, os judeus: ainda não tem cinquenta anos? E viste Abraão? Respondeu-lhes Jesus: Em verdade, em verdade vos digo que, antes que Abraão existisse, eu sou. Então pegaram em pedras para lhe atirarem. Mas Jesus ocultou-se e saiu do templo. Jesus afirma que ele não busca a glória. Muitas pessoas buscam a glória neste mundo que para nada aproveita. Assim, perde o seu tempo aquele que busca receber elogios de outros homens. Perde o seu tempo aquele que busca receber medalhas de outros homens. Perde o seu tempo aquele que busca receber aplausos de outros homens, pois todas estas glórias. São mundanas e não são capazes de satisfazer a alma. A única glória capaz de deixar a alma verdadeiramente feliz e completa é receber a glória vinda de Deus como recompensa por ter sido uma pessoa de caráter, reta, justa, boa, amorosa, temente a Deus e obediente a Deus nada se compara à glória divina sendo esta assim a glória que todos devem buscar nos versículos Jesus também afirma que quem guardar a sua palavra nunca verá a morte no meu entendimento acredito que isto significa que no momento da morte de nosso corpo físico nosso espírito continuará vivo de forma que os que estão aqui encarnados verão nosso corpo físico morto, mas nós mesmos continuaremos vivos e conscientes, vendo e ouvindo tudo o que ocorre ao nosso redor, da mesma forma como se ainda estivéssemos em nosso corpo físico, ou seja, não conheceremos a morte. Desta forma, aqueles que guardarem as palavras de Jesus ou seja aqueles que se mantiverem até o final sendo corretos, justos, bons e amorosos e temendo a Deus e obedecendo a todas as leis bondosas do Senhor Deus Altíssimo do Senhor Deus Altíssimo receberão como presente a coroa da vida e também nos Versículos Jesus diz que ele é anterior a Abraão, pois Jesus foi feito antes da criação do mundo, para que o mundo fosse salvo por ele. Na internet, eu tenho um canal de vídeos no YouTube chamado Nilson Brena, onde você pode assistir todas as minhas palestras e meus programas aqui da rádio, falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada. Você pode assistir todos os meus vídeos grátis no seu celular, no seu tablet, no seu computador ou na sua televisão com acesso ao YouTube. Este programa que você está ouvindo hoje será publicado em meu canal do YouTube, Nilson Brena, dentro de alguns dias. Esta coleção de vídeos traz para você muitos conhecimentos de Jesus e da Bíblia Sagrada. Assista todos os meus vídeos sobre Jesus e a Bíblia Sagrada grátis quantas vezes quiser, 24 horas por dia. Meu canal do YouTube chama-se Nilson Brena, e meus vídeos também estão na minha página do Facebook, chamada Nilson Antônio Brena. Muito obrigado. Veja o que Jesus Cristo diz na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de João 10, nos versículos 27... E 28 As minhas ovelhas ouvem a minha voz, e eu as conheço, e elas me seguem, e eu lhes dou a vida eterna, e jamais perecerão, e ninguém as arrebatará da minha mão. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, e eu as conheço, e elas me seguem. E eu lhes dou a vida eterna, e jamais perecerão, e ninguém as arrebatará da minha mão. Vou encerrar o programa, te deixando três lindas mensagens. Primeira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Segunda mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. E a terceira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Eu sou Nilson Antônio Brena, muito obrigado. Você acaba de ouvir na Vibe Mundial programa Reflexões sobre Jesus. Com Nilson Antônio Brenar, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus.